Eita, foi mal, o áudio tava no mudo. Foi mal, foi mal, foi mal, foi mal. Já vamos começar, viu, família? Já vamos começar, família. Foi mal, minha cena tava, meu OBS tava bugado, ficou na cena errada. Já vamos começar, beleza? Lancei uma metinha. Eu pensei que tava, eu jurava que tava com áudio. Eu lancei uma metinha, como vocês podem ver no chat. Eu sei que vai bater. É, mas espero que não, mas eu sei que vai. E é isso aí, né? É isso aí, eu sei que vai bater essa meta. Porque eu sei que vocês vão me fazer infartar. Então, tamo aí. Tamo aí, tamo aí, tamo aí. Peraí, peraí, família. Rapidinho, viu? Rapidinho, não fale não. Já vamos começar. Vamos começar às 9 horas, viu? Eu só tô aqui organizando o OBS. Tive esse problema com o OBS, só um pouquinho antes. Por essa questão do OBS mesmo, entendeu? Do OBS que é bugado. E dá esses probleminha aí. Entendeu? Pera aí, Robertinho. Ele vai querer ver a alegria do. Vamos começar, família, bora. Bora, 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 rapidinho. Deixa eu fazer um bagulho bem rapidinho aqui, maninho. Deixa eu ver se mudou. Mudou, mudou. Deixa eu abrir meu OBS aqui. Pronto. Bora então, pessoal. Vamos lá, vamos lá. Estou aqui no chat, estou aqui na transmissão. Dale, maninho, obrigado. Se puder, chama os maninhos aí. Ou você vai morrer do coração comigo? E aí, maninho, você está preparado? Já tem bagulho pra se esconder aqui. Você acha que tem bagulho pra se esconder por aqui? Vem. Tu acha que tem esse armário aqui? Por quê, meu filho? 3AD? Eita, poxa. Tá apagando o churrasquinho. O FPS não tá maravilhindo.
Mas é a vida. Tive que lidar com aquele bêbado idiota de novo. Dessa vez ele quase destruiu a porta com o pé de cabra da manutenção. É, maninho, chegou o momento do infarto. Chegou o momento de infartar comigo. Porque a partir desse momento, deixa o desgraçado dormir um pouco. Ele vai aparecer. Deu mais suspense, deu mais suspense. Deu mais suspense, foi. Dolly. Deu mais suspense, deu mais suspense. Meu irmão. Nem arramou um sanguezinho aí. Achei que tá dodói. Ora, FPS, ajuda. Você tava ajudando outra live, porque tá ajudando agora, FPS. Ora, FPS, ajuda. Ora, OBSzinho. Ora, OBSzinho. Meu irmão, tava tão filezinho. Agora tá meio lagadão aqui. Deixa eu lembrar pra onde vai, que eu até me bananei agora. É pra cá. Pra cá. Aí vem pra cá. Daí. Vamos entrar aqui. E aí, estão preparados, família? Tá preparado, tá preparado, tá preparado? Tá bugado, pô. Tá dizendo que só tem uma pessoa na live só. Aí, tá preparado, família? Tá preparado? Vambora. Preparado não, lá vou eu. Preparado não, lá vou eu, infelizmente. Bom. Ai, meu coração. Ai, meu coração. Lanterninha. Meu amigo. O que aconteceu contigo, meu filho? Você tá bem? Que é uma gaze. Que é uma gazezinha. Que é uma gaze, meu amigo. Que é uma gaze. Acho que uma gaze não vai ser bonito. Deixa eu pumpar aqui pra ver se tem alguma coisa que eu possa pegar. Vai ter. Ih, gira pra esquerda. Meu amigo, se você não conseguiu passar daqui. Poxa, tinha um bagulho no chão e eu não ouvi. Então, certo? Eu quero fazer uma reclamação. Pra maior autoridade, certo? Meu nome é Zachary Watson. É W-A-T-S-O-N. Entendeu? Minha reclamação é a seguinte. Os malditos federais. Essa é a minha reclamação. Eles me trancaram aqui. Os filhos da puta me trancaram aqui. Eu não quero pra vocês escutar o áudio aí, beleza? Isso tá errado, cara. Eu vim pedir ajuda pra eles. Aí, essa coisa tá funcionando? Merda. Eu só vim pedir ajuda. Eles colocaram travas nas portas, sabe? Tipo, pra impedir alguém de entrar. Eu só tava tentando abrir. Eu sou o Batman. Poxa, já chegou assim, é? Cara, tudo fechado.
Pô, meu irmão, eu tava lendo a Então ele mensagem aqui, pô. sabe o que tá acontecendo, certo? Você deve saber. E daí, se eu beber um Tô pouco? deixando vocês Ah, escutar o ninguém. Paranauê aí pra entender a história. Só pra dar uma acalmada. Ele veio proteger a gente, é o trabalho Chamando dele. aqui pro meu colega. Ninguém sabe, cara. Ninguém tinha a Tem mínima essa ideia. Douglas. Tem alguma coisa na estação com a gente e ninguém sabe o que é. Por que os federais não contaram pra gente? Vila Eles só me Felipe. trancaram aqui? Eu quero fazer uma reclamação. Eu já disse isso, certo? Certo, certo. Mandar para Granjeiro. Tô morrendo de medo, cara. Eu tô. Merda, frio. Ninguém Eu veio. acho que foi todo mundo. Congelando aqui. Porra, nem funciona. Beleza, escutamos o áudio todo. Você tem que falar no chat de novo porque tá bugado meu negócio aqui. Ai, e lá vamos nós. Como já dizia. Meu irmão. Se não tô me enganando. Eu sou o Batman. Amigo. Você viu a meta aí, né? Eu jurava que tava com áudio e tava sem. Segure e aí. Pra direita? Beleza. Ai, ai. Agora nós vamos ter que voltar tudo aquilo lá. Só que com ele. É, com ele na espreita. Vamos escutar um áudiozinho. Estado Heist. Pronunciei direito? Heist? Olha, se você não vai nem me dizer o seu nome, vamos ficar um bom tempo aqui. Eu só quero saber sobre o seu chefe. Ele meteu você numa bela encrenca. Alguém tem que ser responsabilizado. Eu vou me certificar de que Salve, alguém salve, boa seja noite. responsabilizado. Não? Deixa eu tentar aumentar um pouco essa opção do. Esse diálogo. Ah, volume da música, será que é isso? Não sei. Pera aí. Não. Turner, desliga a fita. É. Talvez nosso amigo aqui seja apenas tímido. Pessoal, vou aumentar para eu escutar esses radinhos aí, tá? Eu não quero morrer do coração, não. Assim que fazer aqui. Eu sou Batman. Oxe, qual que é o botão aqui, meu irmão? É, só falta o bagulho aqui para construir mais um medkit e eu resolver isso, tá? Nós temos que ver aqui se tem alguma passagem que a gente possa vir ou se nós vamos ter que realmente voltar ou não tem uma porta aqui. Tem uma porta aqui. Deixa eu voltar pro mesmo lugar, meu filho. Beleza, né? Já começou a música de suspense. Já vou salvar aqui que eu peguei a ferramenta, peguei os negócios tudo. E aí, aí, família. E aí. Aí,
5 pessoas na live. Muito obrigado. Vocês estão prestes a ver o início do pesadelo. Deixa eu ver aqui. Aqui já tem um bagulho pra se esconder. Vocês devem imaginar o porquê, como eu já falei. Enfim. Tá na hora de sofrer um pouquinho, né? Infelizmente, pessoal, não tem rota alternativa. Não tem outra opção a não ser morrer. Então, bora. Ai, lá vai. Não se mexa. Certo. Certo. Catine tá travando por conta da OBS. É agora que ele aparece. Vamos. Sacanagem, meu. Ei, você não me assusta aí, pelo amor de Deus. De onde você veio, Ripley? De fora da estação, de uma nave. Não tem naves aqui! Agora tem. Bem, isso é bom. Porque as coisas não estão boas por aqui. Algo acabou de explodir. Sacudiu tudo por aqui. Eu vi. Mas, moça... Foi mal, cutscene bugada, 120 FPS, cutscene bugada. Foi mal, foi mal. Sério? Sim. Tem alguma coisa nessa estação. Algo que você não vai acreditar. Tipo o quê? Um assassino. Entendeu? Certo. Relaxa, mano. Certo. Eu já vou dar spoiler já. Ele vai vir de cima e vai pegar o cara, tá? Eu estava descendo com dois colegas, com traje espacial. Nos separamos na explosão. Pode me ajudar a encontrá-los? Por quê? Porque você parece conhecer bem o lugar. Não, quis dizer por quê. O que eu ganho com isso? Um lugar na nave. Como eu posso confiar em você? Pessoal, tá, desculpa a travadeira aí, mas é por conta do OBS, tá? Bom, pode ver que tá filezinho da manteiga. Podemos enfrentar vários tipos de problemas lá, está bem? Ai, lá vamos nós. Família, passando dessa porta. Vamos, não quero ficar aqui muito tempo. Passando dessa porta. Não tem mais volta. Beleza? Passando dessa porta aqui. Se eu passar dessa porta, não tem mais volta, não. E aí? Passei. Era você que estava me seguindo lá atrás? Eu tinha que manter distância. Não dá pra arriscar. Ai, ai. Fica perto de mim. Quê? Ei, não se mexa. Certo, certo. Não queremos confusão. Quem é você? Eu sou o John. Esse é o Ringo. São apenas uns babacas. Não temos tempo pra isso. Vamos, Jana. Queremos chegar às comunicações. Vocês podem nos ajudar? Não precisamos de ajuda. Não diga nada pra eles. Olha, consegui consertar o elevador. Jana, vamos, certo? Me desculpe. Tchau, tchau. Boa sorte. Vocês não vão viver pra contar a história. Adeus. Não dei spoiler. Por que você foi tão agressivo? Todo mundo tá fugindo com medo, sem chamar atenção. É mais seguro. Meu amigo é aqui. Pelo que eu lembro e brevemente me recordo, é aqui, é aqui, é aqui. Me lasquei. Ai, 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 vai vir de cima. Eu vou levar um susto. Eu vou levar um susto. Ele vai vir de cima, ele vai vir de cima. Eu vou levar um susto. Permita-me, o lugar é antigo. Eu sou o Batman.
Eu sou o Batman, ele vai vir de cima, eu vou levar um susto. Ele vai vir de cima, eu vou levar um susto, eu vou levar um susto, eu vou levar um susto. Bem, o que você tá esperando? Eu vou levar um susto, eu vou levar um susto, eu vou levar um susto. Não! Não tem mais volta! Não faça muito barulho aqui, pode ter gente por perto. Agradeceria muito se me dissesse o que tá acontecendo. Agora! Escuta, querido, quando chegarmos à nave, aí a gente pode relaxar, fazer tranças no cabelo. Agachando só pela meta, né? Agachando pela meta, né? Pessoal, ó, é sério. Não tem mais volta, tá? Exatamente. Não tem mais nada aqui. Eu lembro que é na frente de uma porta que ele aparece. Merda, temos que ir por aqui, pra baixo. Isso é doideira, cara. Peraí, que eu não lembro, não. Perdeu a cabeça? Não tem como sair daqui. Pelo menos estamos em segurança. Por quanto tempo? E se vierem atrás de nós? Então a gente atira até matar. Agora cala a boca, tá me deixando nervoso. Ah, filhão, hein? Vamos ter que dar a volta por eles. Me segue. Ai, ai. Ventilação. O pior lugar pra se entrar nesse jogo. Amigos, eu mano, eu não acredito que eu comecei a jogar esse jogo. Não é possível, eu comecei. Estranhos, nem mesmo de caras como eu. Pegue o que precisar. Vai saber quando você. Olha, eu sinto chance. Muito em informar, Axi, que você não vai juntamente comigo na nave. Uma semana esperando por uma nave, esperando por você, eu acho. É complicado. Pode ficar bem. Será por que que tem o savezinho aqui? Ai, que bonito esse save. Esquece de estocar. Vou salvar. Ai, ai. Por que será, né? Por que será que temos pilhas e baterias? Vamos, o que você tá esperando? Pega a lanterna. E cadê a lanterna, filhão? Olha ela aqui. Ó. A lanterna chama a atenção dele. O ruído chama a atenção dele. Correr chama a atenção dele. Não queremos ser pego. Correr, caminhar chama a atenção dele. Piscar chama a atenção dele. Use sua lanterna para encontrar a entrada de ventilação. Não vamos chegar a lugar nenhum até encontrar a ventilação. E a lanterna gasta, viu?
Meu irmão, já começou, meu irmão. Já começou aquele escurinho. Meu Deus, meu amigo, já gastou metade da pilha. Que lanterna que gasta, hein? Pela misericórdia. Achei a ventilação, pessoal. É essa aqui? Espera aí, eu tô indo. Minha filhão, que eu não tenho muita pilha, não. Eu sabia que era por aqui, viu? Tá tranquilo. Meu amigo, é agora. Que vai virar papá. Ele vai virar papá de Ali. Não é esperto ficar muito tempo aqui. Sim, porque o Ali tá correndo pela ventilação. Será que esteja o áudio, esteja bom. Só aqueles que querem continuar vivos, amor. Eu tô com meu teclado aberto, não consigo ler o chat. Tá chegando a hora, pô. Silêncio, ouvi alguma coisa. Infelizmente. Eu ouvi, pode deixar. Tenho que encontrar os outros. Tá acontecendo alguma coisa. Tem sempre alguma coisa acontecendo. Já vai aparecer, vai pegar, quer ver? Se liga só. Meu amigo, é agora. Por que tem mais um save aqui, será, hein? Diz aí, por que tem mais um save aqui? Por que teria mais um save do lado e outro save? Tão próximo. Um save do outro. Em silêncio. É porque vai dar chabu. Pare. Qual é a emergência? Mais alguém esteve aqui. Fiquem alertas. Deixem as armas preparadas. Atirem em quem vocês não conhecem. Entendi. Fique aqui enquanto eu vejo o seu estoque. Meu amigo, só uma meia horinha. Ainda temos que passar por ali, a porta lá atrás. Vamos tentar uma distração. O gerador, se fosse desligado, eles teriam que verificar. Você é menor do que eu, vai fazer menos barulho. É, né? Vai sobrar pra quem fazer isso? Quem foi o último a checar os suprimentos? Fui eu. O que foi? Você decidiu se ajudar um pouco? Mas o que quer dizer com isso? Ei, ele estava comigo o tempo inteiro. Faltam comida, munição, medicamentos. Se não é um de nós, estávamos certos. Alguém esteve aqui. Isso não é nada bom. Era para ser seguro aqui. Droga. E aquela tranca que o Joe improvisou? Acabei de voltar de lá. Está fechada. Olhos abertos. Deixem as armas preparadas. Alguém vai ter que contar pro chefe. Chefe, ela é uma droga de balconista. Ah, é? Você acha que pode fazer melhor? Ele não disse isso. Olha, eu estou dizendo que... Pare de dizer e me ajude com o resto das coisas. Isto é, se você conseguir. Saia daqui, estou te avisando. Eu dei molinho. Eu dei molinho, eu devia ter ido direto, eu esqueci.
Mais um save aqui? Por quê? Por que mais um save aqui, hein? Por que mais um save aqui? Outro save tá mal. Por que outro save aqui? Que jogo? Eu vou te dar save pra você não se lascar tanto. Claro, eu entro primeiro. Falta muito? Quase lá. O transporte está logo em frente. Esperamos que a nave ainda esteja lá. Sevastopol não é bem o que você esperava, né? Relaxa, eu entro primeiro, pô. Relaxa. Era pra semana passada. Relaxa, eu vou primeiro. Ah, meu filho. Ah, está desligado. Os babacas cortaram a energia. Entendi. Temos que ativar os dois consoles ao mesmo tempo para abrir. Eu fico com esse. Vá até o console do outro lado. Tá bom. Se não me engano, é aqui, ó. Pronta. No 3. 1, 2, 3. Vai se ferrar! Venham pra cá, eu peguei o ladrão, filho da mãe. Acham que podem pegar o que querem? Tire as mãos de mim! Maldito parasita! Não lembro como que faz essa porta. Você tá morto, tá ouvindo? Não lembro, mano. Não funciona o botão. Eles estarão aqui a qualquer minuto. Tem alguém com você? Hã? Tem. Aqui, mas o botão não funciona. Botar não funciona não, irmão. O botão não funciona não, não quer funcionar o botão não. Podem resgatar o... Eu bugou, meu irmão. Você esperava, né? Ah, está desligado. Os babacas cortaram a energia. Entendi. Temos que ativar os dois consoles ao mesmo tempo para abrir. Eu fico com esse. Vá até o console do outro lado. Tá bom. Pronta. No 3. 1. Agora faz vai aqui. Se ferrar! Venham pra cá! Eu peguei o ladrão, filho aperta da mãe! Aperta e segura pra correr e fazer... Tire as mãos de mim!
Você tá morto. Tá ouvindo? Maldito parasita! Esse é o meu lugar, são minhas coisas. Ela funciona, tá vendo? Você mexeu com o cara errado. Sabe que vai morrer, né? Tá bugado, meu irmão. Deixa eu ver uma coisa aqui, ver se não tem. RT, LT, tipo. Olha aqui, ô babá. De novo, tá bugado esse negócio, meu irmão. Você esperava, né? Ah, está desligado. Os babacas cortaram a energia. Entendi. Temos que ativar os dois consoles ao mesmo tempo para abrir. Ah, meu filho. Vá até o console do outro lado. Tá bom. Pronta? No 3. Vai se ferrar! Venham pra cá, eu peguei o ladrão, filho da mãe. Aperte e segure o MS pra fazer o... O quê? Eu não sei o que tá acontecendo com esse game, na moral. Aqui mais um teclado, não tem. Falta muito? Quase lá, o transporte está logo em frente. Esperamos que a nave seja. Eu vou ver agora o que tá acontecendo. Mas tô bom, não é bem o que você esperava, né? Ah, está desligado. Os babacas cortaram a energia. Entendi. Temos que ativar os dois consoles ao mesmo tempo para abrir. Eu fico com esse. Vá até o console do outro lado. Tá bom. Pronta? No 3. 1, 2, 3.
se ferrar. Venham pra cá, eu peguei um ladrão, filho da mãe. Acho que podem pegar o que quer. Tire as mãos de mim. Aí, sabia que tava ligado. Droga. Vamos, os outros estão vindo. Temos que ir, agora! Ei, seus burros! Mexa-se! Atire neles! Droga, acho que ele morreu. Mataram ele. Vamos! É agora. É agora. Você matou aquele homem! Porque ele ia me matar! Você salvou minha vida! É uma questão de sobrevivência! Vivência! É agora. Você entendeu? Você ouviu alguma coisa? Eu ouvi algo. Já era. Começou, pessoal. Ai, ai. Começou, né? Maninho, já tô encerrando a live aqui, viu? Eu já tô encerrando a live aqui. Estação que atende a Sixon Tecnologias de Comunicação, aos serviços de suporte técnico e a Gemini Soluções Exoplanetárias. Aí, rapidinho, minha família, ó.
É, família. Já era. Não tem mais votos. Vamos salvar aqui, né? Dale, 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 meu amiguinho. E já apareceu pela primeira vez, viu? Quem chegou agora perdeu. Meu coração tá... Olha, meu filho, chega. Se achar que o serviço de transporte deficiente, preencha um dos formulários disponíveis. Mano, não lembro. Agora, eu tenho que vir pra cá, né? Por favor, não se afaste de sua bagagem ou equipamento. Será que eu tenho que ir pra engenharia agora? Não lembro, pessoal. Porque... ele entra dentro do Paranauê, viu? Não lembro se ele aparece aqui. Eu tô com medo do caramba, meu irmão. Aqui já tem bagulho pra se esconder. Aqui já tem. Meu irmão. Qual que é o objetivo dela agora? Não lembro. Tá chegando o transporte com ele dentro. Qual que é o objetivo dela agora? É, pega o elevador para Segnum Comunicações. Vá até para Segnum Comunicações. Ali vai para engenharia. Aqui esse a gente vai para torre de habitação. Não, a gente tem que ir para Segue no Comunicações. Deixa eu ver se dá para salvar aqui, porque daí pelo menos tá os dois elevador aqui a vista. Enfim, é... Eita, são caminhos diferentes. Não dá no mesmo, dá no mesmo, dá no mesmo, dá no mesmo, dá no mesmo. Só tem que pegar o elevadorzinho. Porém, família, ele tá aqui, entendeu? Eu sei que ele tá aqui. Eu sei que ele tá aqui. Então, é... Cage, não, não vou entrar aí nem a pau, Juvenal. Pior que eu vou ter que entrar, mano. Pega o elevador para Segue no Comunicações, tá? É aqui mesmo. Porém, ele tá por aqui, pessoal. Ele tá por aqui, ele tá por aqui. Eu estou sentindo do apoio. Pessoal, aqui! Tem alguém aqui! Olha. Pega ela. Deixa eu pegar essa habitação. Atentamente. Quero que você saia do trabalho agora, pegue a Claire, o gato e vá pra casa.
Quero que ache um lugar seguro até que a Sixon mande uma nave. Vi o cara do outro lado do corredor, não lembro o nome dele, o que usa um boné sujo, cheiro estranho. Ele tinha algo no casaco, acho que era uma arma. Ele tava com um olhar distante, nem me viu. Não fale com ninguém, não diga onde está indo. Eu encontro você assim que puder. Deixa eu fazer um medkit aqui. A gente vai precisar, né? Não tem mais não. Encontra a célula. Aí vai ser problema, viu? Eita, você acertou o time. Você acertou o time. Meu áudio ficou baixo. Tá melhor? Tava falando baixo mesmo. Tá, eu já sei o que tem que fazer. Eu já sei que vai estar as coisas aqui. Agora, né? Ainda não, é pra lá. É depois dessa porta aqui, ó. É, mano, agora é medo, viu? Agora é medo mesmo. Pô, porta, abre, eu não vou pra aquele lado lá não, meu filho. Abre portinha. Não abriu. Tinha acabado de vir aqui. Oxi. Não vou entrar não. Isso, mano, já vou lá no Discord. Se eu dar uma hora e 15 de live, eu vou lá. Tem que aumentar essa média, tá muito baixa essa média. Antes tinha mais coisa. Escute atentamente. Trollou grandão. Quero o jogo. Que você saia do trabalho agora, pegue a Claire, o gato e vá pra casa. Quero que ache um lugar seguro até que a Sixon mande uma nave. Ai, maninho. E o cara do outro lado do corredor, não lembro o nome dele, o que usa um boné sujo, cheiro estranho. Ele tinha algo no casaco, acho que era tira uma... Tira que meu coração tá ele tava com um olhar distante, nem me viu. Ah, milhão. Não fale com ninguém, não diga onde está indo. Eu encontro você assim que puder. Vamos lá. Vou pegar aqui o medkit. Mais um medkit. Eu achei que eu tinha pra mais um, pô. Eu criei dois. É
fogo. Eu sou o Batman. Ô, mano. Relaxa. Eu tenho que pegar o negócio aqui. E o X para curar. O pior, mano, é que eu não lembro de dar esse bagulho aqui, pô. Olha o martelo do Thor. É, meu maninho, o problema é essa célula de dados que eu não sei onde tá, não lembro, na verdade. Faz muito tempo que eu joguei esse jogo. Mas claro que o bicho já tá solto e que não ia voltar no lugar fácil, né? É óbvio que não ia colocar no lugar fácil de ser achado. Ela estava lá embaixo. Viu alguma coisa? Eu peguei um sinalizador. Que vai ser bem útil se eu tivesse aqueles três, seria ótimo. Fazer uma horinha de 15 de live. Só tem uma pessoa, mano. Desanimei. Eu sei, mano. Tomei. Choose your fighter. Valeu, mano. Ah, tô tão tristinho, só tem uma pessoa, mano. Poxa, tava tão massa quando tinha 4 e 5. Finalizar a live agora com 1h15, entendesse? Mas só tô com um problema, que só tô com um lá, mano. Queria pelo menos fechar com 3, 4 pra média não fechar tão ruim. Tinha peça suficiente pra dois agora, porque da outra vez tinha dois, uma vez tem um. Vixe, o jogo trolando, meu irmão. Escute atentamente. Quero que você saia do trabalho agora, pegue a Claire, o gato e vá pra casa. Quero que ache um lugar seguro. Valeu, valeu pra quem tá chegando agora pra ajudar a manter essa média aí. Vamos finalizar a live. Não lembro o nome dele, que usa um boné sujo, cheio estranho. Ele tinha algo no casaco, acho que era uma arma. Ele tava com o olhar distante, nem me viu. Salve, salve. Não fale com ninguém, não diga onde está indo. Eu encontro você assim que puder.
Pena se encontrar essa célula agora. Só não me recordo se tá desse, tá desse lado, mas acho que tem acesso a um lado e tem acesso ao outro. Tô ligando em vocês, chat. Vocês querem ver essa fé mesmo, né? Eu vou chamar a atenção pra direita, vou correr pra esquerda. Vou chamar a atenção pra direita, vou correr pra esquerda. Correr pra cá, correr pra cá, correr pra cá, correr. Correr, tô muito correndo, né? Mas... Pessoal, aqui tem alguém aqui. Eu vou esperar ela ir pra lá. Ela foi. Eu vou me abaixar. Eu vou abrir essa caixinha aqui. Abrir essa caixinha aqui. Abrir essa caixinha aqui. Duas caixinhas. Suave na. Abrir. Escute atentamente. Quero que você saia do trabalho agora, pegue a Claire, o gato e vá pra casa. Quero que ache um lugar seguro até que a Sixon mande uma nave. Pegou a bagulha aqui, o cara do outro lado do corredor, não lembro o nome dele, que usa um boneco. Já vi essa parte umas 10 vezes. Ele tinha algo no casaco, acho que era uma arma. Ele tava com o olhar distante. Obrigado aí, obrigado aí, família. Eu vou finalizar lá em cima, aguenta mais um pouquinho. Eu encontro você assim que puder. É sério, meu irmão, que não deu pra fazer medkit. Tá trollando esse game, pô. Na primeira vez deu pra fazer dois. Na segunda vez deu pra fazer um. Na terceira vez não deu pra fazer. Eu sou o Batman. Quatro AD, maninho. Apagou os bits já. Ou não, sei lá, pô. A gente ganha 50%, né? É tipo... 95 bits dá R$10. 5 bits, 50% de 5 bits, soma aí. Pra trás. Soma aí, pô. Quase nada. Acho que tem um cadinho de pessoal, vida mesmo. Aqui, tem alguém aqui. Chula chata do cão, meu. Não, aqui tá o Batman. É o Batman que tá aqui. É o Batman, minha filha. É o Batman, relaxa. É o Batman. Quero que você saia do trabalho agora, pegue a Claire, o gato e vá pra casa. Quero que ache um lugar seguro até que a Simpson mande uma nave.
Viu o cara do outro lado do Batman que tá aqui, não lembro o nome dele. Batman. Tinha um boné sujo, cheiro estranho. Ele tinha algo no casaco, acho que era uma arma. Ele tava com o olhar distante, nem viu. Não fale com ninguém, não diga onde está indo. Eu encontro você aqui, se puder. Cheguei com o poeirão na metade. Pera aí, rapidinho. Se eu não passar agora, eu vou continuar no próximo. Obrigado. O resgatar Baby Shark. Só vou tentar mais uma vez. Depois eu vou olhar na internet como eu passo essa parte que eu não lembro. Você quer mesmo correr o risco? Não sei. Certo. Vamos encontrá-la e matá-la. Eita, tem um cara lá, meu irmão. Tem um cara do outro lado aqui. Poxa, como que eu vou fazer uma distração aqui, meu irmão? Como que passa aqui, chat? Você sabe como passa essa parte, chat? Você sabe, chat, essa parte aí passando, claro, mano, é isso aí, passa passando. É isso mesmo, mano, passa passando. Se eu me erguer aqui, eles vão me ver, entendesse? Mas eu tenho que acessar esse bagulho aqui. É, use a função programar para desativar e desativar. Sistema próximo, que sistema compartilhado. Tem alguém ali. Ixi, meu irmão. Dica: evite fazer barulho, faça contato à distância e você vai descobrir que sobreviver não é tão difícil. Fica a dica. Chatzinho, chatzinho, meus amores. Tá dando 1h15 de live. É, meus amores, tá dando 1h15 de live. Eu não lembro de coração, que eu não lembro como passar as horas aéreas até essa parte. E tem 35 mil inimigos ao mesmo tempo, não dá pra passar, meu irmão. E eu acho que eu vou finalizar aqui, porque eu não passar vergonha, eu vou olhar na internet como eu passo.
porque eu não lembro. Essa minha irmã, eu sei que tem que habilitar o negócio lá e tem que distrair o cara lá. Porém, pra tu distrair o cara lá, tem que fazer um negócio lá. Pra fazer um negócio lá, tem que fazer um negócio ali. Fazer um negócio ali, tem que fazer um negócio lá. Entendeu? Nem pessoal, entendi. Aqui! Tem alguém aqui! Tem alguém aqui! Não, Batman, tá? É o Batman, meu. É o Batman. Escute atentamente. É o Batman. Quero que você saia do trabalho agora. Pegue a Claire. É o Batman. Quero que ache um lugar seguro. Sessões na live, peraí que eu já vou finalizar. Vou tentar mais uma vez, uma única vez, só porque deu 6 sessões. Eu vou tentar mais uma única vez. Acho que era uma. Ele tava com o olhar distante. Chat que ele tá chegando agora. Não fale com estou pelas. Sei lá quantas vezes eu tô aqui já. Pra tentar passar dessa parte. Que eu tenho que acessar. Vamos encontrar esse painelzinho. Aqui. Já tomei, tá vendo? Amém? Olha lá, tomei. Ai, ai. A distração é uma forma útil de se evitar uma situação perigosa. Claro. Chatzinho lindo, eu vou ficar por aqui porque pra não passar vergonha eu tenho que ver como que é essa parte. Não, mano, tem não, pô. Aqui nesse game a arma é isso aqui, ó. Quer ver a arma? Esse aqui é a arma. Pronto, daí a arma. Tem não, pô. Será que se eu pegar o bagulho aqui? Pera aí, ó. É, ativar. É, ligue energia. Energia disponível. Sistema eletrofalante. Sistema instável. Se achar nosso serviço de transporte deficiente, preencha um dos formulários disponíveis. Será que é isso? Por favor, não se afaste de sua bagagem ou equipamento. Vou ligar esse sistema instável aqui que seja, meu amigo. Que seja. Próxima live eu vejo com mais calma. Que eu realmente não sei. Vou salvar mais uma vez aqui. E seguir maratinho. Daquele jeitinho. Família, estamos aqui então, e pode ver que temos aqui dois elevadores que eu já deixei devidamente posicionados. A sua segurança é importante para nós, porque quando eu voltar daqui ele vai estar aqui. FF, vai para a próxima live. Já deu uma hora e 20 de live. Agradeço a todo mundo que ficou até aí, muito obrigado de coração. E agora deixa eu ver se acerta a cena do OBS aqui, porque eu iniciei o OBS com uma cena que não era certa. Tem várias cenas aqui no OBS. Tem tipo esse aqui. Tá ligado? Tem uma cena que tá bugada, tá vendo? Tá aparecendo uma imagem que não devia aparecer. Agora sim, ó. E aí, ending. Valeu, muito obrigado, coração.
Tamo junto, minha família. Beijo, sendo boa noite. E eu coloquei aqui para gravar, não era para gravar. Mas só. Boa noite, boa noite, boa noite. E é nóis.